congrats on the win. That's part of the problem. You know, you win and now you get in front of all these big lights. Yeah, let's go. How good does it feel to go in there and put on such an impressive display and let alone get a finish? Brother, I'm feeling very well. So it was a long work since I started to try getting UFC, and I got that the last year, a short notice. So now I'm here. It's like a dream for me, but I live the dream step by step. And I trained this finish. I trained very hard at the gym and for getting better and better. So I'm feeling very well, you know. It was a win and a perfect time, brother. Well, I know you said that it was part of a journey, but along that journey, did you always know that you would make it to the UFC and be able to make an impression in the UFC? For sure. Sometimes you want to give up, but my family's behind me and no, do this, let's go. My manager and my friend from Brazil, from my team Brazil, the MMIS team, and in Kings MMA too, with a lot of friends there and partners, and they helping me a lot, and I never give up, and I'm here. So, of course, I knew what I can do, and I'm doing, you know, that's the point. Well, speaking of what you can do, a very impressive display out there. Tell me a little bit about what the game plan was coming in for Mike. Exactly what you saw. So I tried to put him at the floor, and I tried to finish him. And I keep doing this. So if I can't do in the first takedown, I'm going to do the second one. I'm going to do the third one. So I trained for that every day, and I did. Thank you, God. Yeah. And if you can remember how it sort of happened, because it was impressive how you sort of did it from the mount position, can you walk us through the submission, how you got to that point, and once you secured it, that you knew for sure that you were going to get it? Mm-hmm. Like I said before, I trained that a long time. So I used the cage to put him at the floor. And after that, of course, I always look for the mount or the back. Sometimes, like happening, the mount comes first. So I enjoy the mount, and with my punch and shake my ribs, I forced him to give me his back, and he did. So when he did, I just keep my working, grab the back, and try to finish him with my right arm. So it was a fake, you know, when I do this and hold his shoulder, it was a fake. He go with his both hands in my arm, and I have the left one leave for work. So I did that and worked a lot, finishing him, and so everything's fine, you know. Looking ahead to 2021, how often are you trying to get in there? How many more times do you want to fight this year? And are there any names that make sense for you? I want to fight how many times I can. You know, UFC, if UFC want to give me 3-4, I want to fight. But now I just think about to rest with my family 1 week and come back training the Kings MMA and keep training and wait for the next notes from UFC. When you're speaking about resting, how do you celebrate this win? What are you going to do to celebrate? It's my son's birthday tomorrow. Oh, that's wonderful. Yeah, happy birthday to him. Thank you. So I go home and eat something with him and my family and stay there. For me, that's celebration. Stay in my house with my family. That's perfect for me, bro. Congrats on the win. Thank you. I appreciate it. Danilo? Oh, I'm sorry. Gritei aqui, foi mal. Sua primeira luta no UFC, você aceitou o desafio sem muito tempo de preparo, né? O tempo completo. Depois dessa luta, você acha que hoje você pode mostrar o seu real potencial no octógono? Sim. Eu aceitei com 1 semana e 2 semanas, arredondando, de treino 1 semana e 5 dias, mais ou menos. Então, eu não pude mostrar. Eu fiz um jogo para ganhar, deu certo, foi uma luta bem difícil. O grappling do Russo era realmente um grappling um pouco mais específico do que essa última agora, de agora. E essa última agora de hoje eu tive muito tempo para trabalhar, então eu treinei para fazer isso que eu fiz hoje. Tive alguns altos e baixos ali durante a luta e fui procurando ajustar as coisas para poder dar certo e deu, graças a Deus. E agora é trabalhar para ficar melhor nas coisas que eu errei, assistir essa luta de novo e tudo mais. Você chegou a perceber que ele tinha desmaiado?
Cheguei. Eu cheguei a perceber, mas eu não soltei porque o juiz ainda não tinha checado o braço dele. Quando o juiz pega o braço dele e mexe mole, eu já vou soltando ali porque eu percebo que ele desmaiou, que ele apagou. Tanto é que ele volta rápido, ele não apagou por muito tempo. Ele deu aquela apagadinha, ele deu uma amolecida no quadril ali, eu percebi que ele já estava mole. Entendi. E não fosse isso, você avisaria o juiz como funciona nesse Soltaria. Momento? Soltaria. Se eu dei uma olhadinha de canto pro juiz, o juiz já veio segurando o braço dele. Quando o juiz mexe, eu já vou soltando, se reparar a filmagem ali. Porque eu tenho que esperar pelo juiz. Porque numa dessa o cara acorda, vira de frente, a luta continua e pronto. Aí ferrou, né, cara? A gente mencionou sua estreia, foi uma luta em cima da hora, né? Sem o camp completo. Você aceitaria passar por isso de novo no UFC? Se te oferecesse uma luta sem, sei lá, 4 semanas, 3 semanas? Cara, dependendo do momento, eu ia conversar com o meu time, com o meu manager Edu, o mestre Rafael Cordeiro, e se fosse viável, sim, eu aceitaria. Se fosse bom pra nós, eu não paro de treinar, cara. Então eu descanso uma semana e mando bala pra poder estar sempre pronto, né? Tanto é que peguei a luta com o Russo, eu tava treinando demais. Não pra ele, mas tava. Por isso que a gente fez aquele jogo de segurança. Eu até recebi algumas críticas. Ah, pô, mas você veio pra ir pra fazer isso, cansado, não sei o quê. Vocês são jornalistas, vocês sabem o que a gente passa pra treinar, como é que funciona o camp, como é que funciona pré-camp, enfim. Então, você deve imaginar o quanto foi... A gente teve que montar uma estratégia para poder fazer aquilo, ganhar e poder galgar maiores passos dentro do UFC. Então, eu aceitaria sim, se fosse viável para o nosso... Agora, vindo de 2 vitórias, e aí, é legal, vamos pegar, isso vai nos proporcionar tal coisa? Sim, conversando com a equipe, todo mundo de acordo, aceitaria sim. Maravilha. Que questão dos seus treinos? Você se mudou de vez para os Estados Unidos? Você vai treinar na Demian e aqui também? Como é que você pretende fazer daqui para frente? Eu mudei. Eu trouxe minha família para cá, porque eu vou passar a maior parte do tempo aqui treinando na Kings. Agora mesmo eu vou voltar para o Brasil para resolver umas coisas, ficar algumas semanas lá e vou treinar com o Demian, como eu sempre faço, vou treinar com meus amigos lá. Mas o meu camp aqui é feito na Kings, desde o Russo, que foi o último penúltimo adversário, né? E esse agora. Nós estamos fazendo os camps aqui na Kings e pretendo ficar assim. Aliás, para essa luta em específico, qual a importância da bagagem de anos treinando com o Demian? Com o time do Demian em específico. Hoje a gente viu um Danilo Grappler, né? Cara, total. O Demian influencia meu jogo, não tem como eu falar que não. Porque eu treinei com ele muito tempo, né? E o Edu, a equipe, todo mundo... Nós sempre procuramos fazer esse tipo de jogo, esse mix e tal. Então a influência é muito grande, muito grande. Eu aprendi muito com o Maurício Shogun, que foi o que eu treinei muito. Aprendi muito com o Fabrício Werdum, que eu tenho treinado com ele muito também aqui nos Estados Unidos. Então eu vou colocando um pouquinho de cada um. O Fabrício me ensinou muita coisa, o mais recente, né? O Maurício nem se fala, como se fosse meu irmão mais velho, me ensinou muita coisa, né? No MMA no geral. E o Demian me ensinou esse refino do grappling, fazer o cara te dar algumas posições. Fazer um fake de uma finalização para pegar outra, que foi o que eu fiz hoje. Então é muita influência, sem dúvida. Falando da temporada 2021, quantas lutas você pretende fazer? Quando você pretende voltar ao octógono? E se tem algum nome que você gostaria de desafiar? Eu pretendo fazer o máximo possível de lutas, porque apesar de não ser novo, tenho 35 anos, mas eu estou começando no UFC, essa foi minha segunda. Então, quanto mais luta eu conseguir fazer treinando e fazendo a luta corretamente, um camp completinho e tal, eu quero fazer o máximo de lutas possíveis. Eu não quero desafiar ninguém, assim. É claro que a gente sempre tem nomes na cabeça, conversa com o pessoal da equipe, com o meu manager, pô, isso que é legal e tal, pra ficar preparado caso o UFC ofereça alguém, a gente fazer uma contraproposta ou aceitar já pensando no que nós conversamos. Então, não pretendo desafiar ninguém, não, cara. Agora é descansar e treinar e esperar a notícia. Certo. Amanhã é aniversário do seu filho. Vida de atleta, vida de lutador, muitas vezes você pede feriado, pede aniversário. Uhum. Já perdeu algum aniversário do seu filho ou seu por causa de camp? E qual a importância de amanhã poder não apenas estar com ele, como celebrar, né? Cara, eu já perdi, só da minha mulher, acho que eu perdi todos, desde que eu conheço ela. Ela falou esses dias. Falou, caramba, cara, acho que esse ano, se Deus quiser, a gente passa o meu aniversário junto. Eu perdi um monte de aniversário, perdi um monte. Dele, acho que eu perdi a maioria. Pô, pra mim é muito importante, né? Eu tava dando uma outra entrevista ali agora, eu falei que o que resume isso aí é gratidão, porque não só voltar pra minha família, que isso eu tenho que agradecer muito bem, não ter que ficar no hospital agora, machucado, porque a profissão que a gente escolheu tem risco, né? Então eu podia estar agora, pô, fraturou um osso da cara, tem que ir pro hospital, enfim. Então só isso eu já agradeço demais, a Deus e tudo.
Mas passar o aniversário com ele amanhã, galera em casa, fazer uma pizza, coisa simples, isso aí, puta, isso tem o maior valor pra mim. Então, é só o que eu quero fazer. Se pudesse pegar meu carro agora e eu já ia, porque eu tô morando aqui do lado, porra, eu ia embora pra passar o aniversário com ele, cara. Última coisa pra finalizar, então, Daniel, por favor, se puder olhar pra câmera e mandar um recado. Essa aqui? Pros brasileiros que vão te ver lá no site da GFight. Gente, queria mandar um abraço aí pra todo mundo, agradecer a torcida. Agradecer também quem não torceu, porque me dá força para ficar melhor, é assim que a gente vai evoluindo. E dizer que para esperar eu sempre procurar evolução, procurar evoluir. Então, agradecer a torcida, claro, como eu já fiz. E um grande abraço a todas. Valeu, pessoal da AG Fight.